Pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui na mercearia, né? Hoje é quarta-feira e meu freezer tava dando um cheiro de queimado cedo. Aí eu vim ver, aí eu vou ter que desmontar a parte da ventoinha dela aqui, ó. Aqui eu tinha jogado um desengripante nele, mas ele ainda continua agarrando. Aí, ó, aqui, ó, vou tirar porque ele tá até pesado. Vou desmontar, vou tentar, né? Se eu não conseguir, eu peço pro meu esposo. Aí vou fazer isso. Depois que eu desmontar, eu até mostro pra vocês, tá bom? Pessoal, então eu vou ter que soltar o motor do freezer, né? Pra poder tirar a ventoinha melhor. Eu já tirei um parafuso daqui, vou tirar esse outro aqui. E ali atrás parece que tem mais um. Aqui assim, pra poder me dar espaço para tirar a ventoinha. Ó, tem que ter muita paciência, muito saco, hein, vou te falar. Vai dando um nervoso na gente, um calafrio, um suador. Mas bora lá. A gente não pode ficar, né, sem bebida gelada. Pessoal, eu disse que ia ter que tirar o motor, né? Eu desparafusei esse primeiro aqui. Esse primeiro parafuso aqui, mas nossa, depois eu pensei, cara, pra mim ter que mexer lá atrás, nossa, tá muito sujo, ó. Aí, graças a Deus eu consegui tirar a ventoinha sem ter que mexer no motor. Ó. Agora dá uma limpeza ali atrás e a gente tentar ver o que tá acontecendo, porque ela tá agarrando. Ah, a gente tem que dar os nossos pulos, né, filha? Jasmine tá aqui. Tem que dar nossos pulos, porque for pagar tudo, né, pra fazer, a gente não tem condição. Aí vai aprendendo, né? Jasmine aqui encostando na mamãe, que ela quer papar. Aí é isso, gente. Depois eu vou mostrando pra vocês, aos pouquinhos, conforme for conseguindo desvendar. Se eu não desvendar, meu marido vai me ajudar. Eu soltei a hélice do eixo do motor e coloquei o desengripante, como vocês estão vendo aí. E vamos acompanhar, né, durante a semana, se vai voltar ou não fazer barulho.